Queridos, para a gente meditar nesta noite, gostaria de convidar os irmãos a abrirem suas Bíblias na primeira carta de Pedro, capítulo 5, a partir do verso 6. Primeira carta de Pedro, a partir do verso 5. Nós vamos ler a partir do versículo 6. 1 Pedro 5,6. 6. A palavra do Senhor ela diz assim, humilhai-vos portanto sob a poderosa mão de Deus, para que ele em tempo oportuno vos exalte, lançando sobre ele toda a vossa ansiedade, porque ele tem cuidado de vós, sede sóbrios e vigilantes, o diabo vosso adversário anda em derredor como o leão que ruge procurando alguém para devorar resisti firmes na fé, certos de que sofrimentos iguais aos vossos estão se cumprindo na vossa irmandade espalhada pelo mundo. Ora, o Deus de toda graça, que em Cristo vos chamou à sua eterna glória, depois de terdes sofrido por um pouco, Ele mesmo vos há de aperfeiçoar, firmar, fortificar e fundamentar, a Ele seja o domínio. Pelos séculos dos séculos. Amém. Irmãos, nós estamos às portas de um novo ano. Em poucos minutos, 2023 se encerra e nós começamos uma nova jornada de 366 dias. Contando que nós temos o ano 29 de fevereiro em 2024. E uma data como essa, ela sempre nos enche de muitas expectativas. É comum neste momento nós estarmos cheios de esperanças, de projetos e planos. Sempre queremos que o próximo ano seja melhor do que o ano que se encerra. E muitos de nós, durante esta época, eu não sei se você tem esta prática, mas muitos de nós temos um tempo para parar, para refletir sobre aquilo que viveu e sobre aquilo que deseja viver no próximo ano. Traçamos metas Estabelecemos resoluções, organizamos as nossas agendas, demandas e antecipamos um ano com cheios de desejos de realizarmos muitas coisas. No entanto, a realidade nos ensina algumas coisas. Por mais que nós planejemos com, todos, com todo cuidado, por mais que nós planejemos de forma detalhada, Traçamos metas, objetivos, existe uma verdade que é inescapável. A vida é imprevisível. Não temos como prever os dias por vir. Não temos como prever como será 2024 para cada um de nós. Nossa cuidadosa agenda, muitas vezes, escapa do nosso controle. Quantos planos você fez para 2023 e talvez você deixou de realizar? Nossa cuidadosa agenda muitas vezes nos confronta com imprevistos que trazem preocupações e aflições que muitas vezes mudam a nossa vida por completo. Por exemplo, não planejamos passar por enfermidades, nem a perda de um familiar, ou por uma demissão de um bom emprego, ou por uma crise nos negócios. Acho que ninguém de nós aqui planeja passar por tais momentos na vida. Mas esses acontecimentos fazem parte da vida, apesar de não fazer parte dos nossos objetivos. Estamos sujeitos a passar por eles. Fatos que mudam nossas rotinas, planos, metas e muitas vezes a nossa vida como um todo. Essas mudanças de rota que a vida nos apresenta, às vezes de maneira repentina e imprevisível, podem nos gerar desconforto, aflições, e, nos vez, e às vezes nos leva até a questionamentos sobre por que essas coisas nos acontecem, trazendo então preocupações, medo e, por que não, ansiedade. É importante ressaltar que, se você procurar e pesquisar, você vai perceber que o brasileiro é um dos povos que mais consomem antidepressivos no mundo. No entanto, é nesses momentos de incerteza, nesses momentos de Conflitos da nossa vida, da nossa alma, que a palavra de Deus se torna uma âncora firme. Encontramos nas Escrituras sagradas princípios sólidos que certamente nos guiarão e nos sustentarão enquanto enfrentamos as lutas dos nossos dias e as lutas que nós teremos num novo ano. Quando abrimos as Escrituras, encontramos alimento, encontramos descanso para nossa alma, os seus princípios e verdades são poderosos e nos ajudam a caminhar firmes na promessa do Senhor, confiando em Sua soberania, enquanto somos afligidos pela imprevisibilidade deste mundo. O apóstolo Pedro, ele escreve esta primeira carta aos preocupados, para encorajar e instruir comunidades cristãs que estão dispersas na Ásia Menor, que enfrentam perseguições e desafios por causa da sua fé em Cristo, ou seja, Pessoas que passam por preocupações, por privações e por perseguições por causa do Evangelho. No contexto mais amplo desta carta, Pedro aborda temas como a identidade cristã em meio à sociedade, a importância da santidade, a paciência em tempos de sofrimento e a confiança na graça de Deus. No capítulo 5, ele começa se dirigindo especialmente aos líderes das igrejas locais, exortando-os a pastorear o rebanho de Deus com zelo e responsabilidade. E quando nós chegamos nestes versos que nós lemos aqui, o contexto geral é de uma carta escrita para fortalecer, encorajar e instruir os crentes que enfrentam desafios significativos devido à sua fé e do cotidiano. Encontramos nestes versos específicos, coisas como consolo, direção, confiança na soberania e na graça de Deus em meio às adversidades. Portanto, temos aqui uma mensagem pastoral do apóstolo Pedro, destinado a mim e a você, aos cristãos em face às adversidades, recordando-nos a promessa da graça divina que nos conduz na jornada da fé. Pensando em um novo ano e diante de grandes expectativas que cada um de nós temos pela frente, à medida que nós consideramos as incertezas que o futuro nos reserva, encontramos nestes textos algumas orientações para que possamos caminhar na certeza de que o Senhor, que é soberano, está cuidando de cada um de nós todos os dias. Temos aqui um combo de princípios e afirmações de Deus sobre como podemos lançar a nossa ansiedade ao Senhor, resistir firmes na fé e, acima de tudo, confiar na promessa de que, mesmo diante de imprevistos, a graça de Deus está sempre pronta para nos aperfeiçoar, firmar, fortificar e fundamentar. Portanto, eu quero nessa noite explorar com os irmãos quatro orientações de Deus. Para que você viva um novo ano confiando na graça de Deus. E a primeira orientação que nós temos aqui é: busque diariamente e coloque a sua confiança nele. O verso 6 começa: Humilhai-vos, portanto, sob a poderosa mão de Deus. Humilhar-se não é um ato de depreciação de si próprio. Pelo contrário. Da mesma forma que as Escrituras nos incentivam a ajudar-se mutuamente uns aos outros na comunidade dos santos, a fim, de que, a fim de suportarmos uns aos outros em nossas necessidades e demandas, o Senhor nos exorta para entregar-nos totalmente a Deus. No verso anterior, no versículo 5, o apóstolo Pedro instrui aos crentes para que sejam humildes uns para com os outros. Agora. Ele exorta a serem humildes diante de Deus. Humilhar-se significa submeter-se, tal modo que sua confiança esteja exclusivamente em Deus. Isso significa que a nossa fé deve estar alicerçada em Deus. A ideia de humilhar-se implica em aprender a depender completamente de Deus de tal maneira que você compreenda com todo o seu ser que é o Senhor que cuida de você. Portanto, a humilhação aqui não é uma depreciação de nossa identidade, mas sim uma submissão consciente e confiante da soberania divina. Ao humilharmos nossos corações diante do Senhor, reconhecemos que a verdadeira força Reside em nossa dependência dele. Isso não é um sinal de fraqueza, mas sim de sabedoria espiritual. Pedro nos lembra de que a humildade é o sólido fértil no qual a graça de Deus floresce em nossas vidas. É reconhecer nossa insuficiência diante da suficiência que nós encontramos em Deus. Ao nos aproximarmos de um novo ano, este chamado à humildade serve para nós como um lembrete crucial. Iniciar o ano reconhecendo a nossa dependência no Senhor não é apenas uma boa prática, mas é alicerçar a nossa fé na rocha inabalável que é Jesus Cristo. É uma escolha deliberada. De confiar plenamente no Senhor, sabendo que Sua mão poderosa vai nos conduzir e nos guiar com amor e sabedoria. Portanto, ao nos humilharmos diante de Deus, não apenas nos submetemos a Ele, mas também expressamos uma confiança inabalável em Sua capacidade de cuidar de cada área de nossas vidas. Queridos, ao iniciar um novo ano, renove sua confiança. Firme um compromisso com o Senhor, submeta-se a Ele diariamente, para que você desfrute do cuidado do Senhor. Coloque os seus planos e projetos sobre o escrutínio das Escrituras e da vontade de Deus. Comprometa-se com uma vida de devoção a Ele, entregando todos os seus dias aos cuidados do Senhor. Mas o texto também nos dá uma segunda orientação. E a segunda orientação que nós temos aqui é lance os seus medos, aflições e preocupações sobre Jesus. O verso 7 diz, lançando sobre ele toda a vossa ansiedade, porque ele tem cuidado de vós. O apóstolo Pedro encoraja os cristãos a orar e a confiar no amor do Senhor no presente. Se nós olharmos as Escrituras, nós podemos observar como os judeus aprenderam a confiar em Deus e a desfrutar do seu amor em meio aos sofrimentos do povo de Israel no Antigo Testamento. Se você olhar toda ao longo do Antigo Testamento, quantas vezes o Senhor cuidou e conduziu o seu povo em meio às adversidades e esse povo perseverou até o fim. É evidente como Deus utilizou as tribulações do povo para que ele pudesse compreender e perceber que o Senhor cuidava deles. Entretanto, quando nós olhamos para os, os gentios, naquele tempo ofereciam sacrifícios e faziam votos a outros deuses com a intenção de obter benefícios. E de certa forma eles encontravam uma certa dificuldade com a ideia de passar por tribulações. Amados, isso não é diferente dos dias atuais. Embora nós não tenhamos deuses de barro, de pedra, como os povos antigos, a sociedade contemporânea ela cria os seus próprios deuses. Não adoramos santos, não adoramos deuses de barro e de pedra mas muitas vezes nosso coração está enraizado no dinheiro, está enraizado em coisas, em bens. Nós criamos os nossos próprios deuses. As pessoas em nossa época enfrentam uma dificuldade considerável a lidar com frustrações e lutas. Nós vivemos uma geração, muitas vezes, de frustrados. Não sabemos lidar com as frustrações. Mas há uma verdade inescapável para todos nós. E a Bíblia nos diz isso. As lutas chegam para todos, e ninguém está alheio a passar por dias difíceis. Veja, o Brasil tem um dos maiores índices de ansiedades no mundo. Já mencionei que somos o povo que mais consome remédios contra ansiedade e depressão. E o termo Ansiedade, aqui usado nas Escrituras, é similar ao que podemos dizer por perturbações, ou ser usado em direção, ou ser puxado em direções opostas, descrevendo o efeito debilitante desse estado em nossas vidas. Ou seja, a ansiedade surge quando perdemos a confiança e a segurança, resultando em um fardo insuportável, como se estivéssemos sendo sufocados pelas situações que nos cercam. A ansiedade ela é uma reação natural do corpo relacionada à preocupação e ao medo. E ela pode até se tornar uma condição psicológica. E quando torna-se um excesso e passa a atrapalhar as atividades rotineiras. Com isso, pode-se desencadear até um transtorno que leva a crises e sintomas mentais e físicos. A ansiedade nos leva muitas vezes ao pecado quando duvidamos do cuidado de Deus carregando sobre nós mesmos preocupações que nos levam à falta de fé é por isso que Pedro nos insta a lançar essas preocupações sobre Deus confiando plenamente em sua providência o verbo lançar denota um esforço deliberado ato intencional que requer empenho, em arremessar algo para longe de nós. Quando lançamos nossa ansiedade sobre Deus, estamos em essência liberando um peso sobre as nossas costas, tirando as nossas preocupações das nossas costas e jogando sobre os pés de Jesus. Mesmo que os problemas persistam, essa ação reflete a confiança de que Deus, no seu amor e na sua graça, está cuidando de cada um de nós. Quando lançamos nossas preocupações a Deus, podemos entrar em um estado que eu chamo de descanso na graça. Pois, mesmo que os problemas não se resolvam rapidamente e nós sabemos que muitos deles duram anos e anos, os nossos olhos não estão mais sobre eles, mas voltado para o poder soberano de Deus. Veja, essas promessas do Senhor, do seu cuidado é reiterado tanto no Antigo como no Novo Testamento. Deuteronômio 31, 6 diz: Sede fortes e corajosos, não tenham medo, nem fiquem apavorados diante deles, porque o Senhor, o seu Deus, é quem vai com vocês, ele não os deixará, nem os abandonará. Salmo 55, 22: Confia os teus cuidados ao Senhor, e ele te susterá, Jamais permitirá que o justo seja abalado. Hebreus 13,5 diz: Contentem-se contentem com as coisas que vocês têm, porque Deus disse: De maneira alguma deixarei você, nunca jamais o abandonarei. Filipenses 4,6: Não andeis ansiosos de coisa alguma, em tudo, porém, sejam conhecidas diante de Deus. As vossas petições pela oração e pela súplica com ações de graça. Quando nós olhamos para a vida prática, para a nossa vida diária, vemos que a teoria e a prática muitas vezes entram em conflito. Todos nós temos desejos e aspirações e expectativas que muitas vezes não se cumprem ou não acontecem no tempo que gostaríamos. E isso muitas vezes nos deixam frustrados. A preocupação se torna inevitável, mas aqui nós temos uma orientação divina. A libertação dela, das nossas preocupações, vem quando a pessoa lança sobre Deus, não porque ele atende os nossos pedidos como um gênio da lâmpada, mas porque a oração e uma vida entregue nas mãos do Senhor concede libertação da ansiedade. Irmãos, naturalmente nós temos que trabalhar. O dia 2 está aí, logo aí. Temos responsabilidades a cumprir. Temos decisões importantes para tomar. 2024 já vem com muitas providências a serem tomadas: IPVA, IPTU, matrícula de escola, material escolar, taxas, mais taxas, taxas e mais taxas. Porém, a preocupação não nos garante a vida. Nossa preocupação ela deve ser com o reino de Deus. Estar preocupado com o mundo e com aquilo que está à nossa volta significa tornar-se vítima dele. E o Senhor Jesus já tirou este peso de nós na cruz. Você já considerou preocupar-se mais com a missão de Deus, com a missão que Ele te deu como igreja, do que com seus problemas? Queridos, é maravilhoso ver como Deus cuida de homens e mulheres que dedicam suas vidas ao reino de Deus e paralelamente estão passando por diversas lutas em sua vida particular. Mas essas pessoas, e se você já passou por essa experiência, você vai poder olhar para trás e ver que Deus não apenas cuida das suas necessidades básicas, mas também de suas emoções. Do seu coração e da sua mente. Portanto, para iniciar um novo ano, com o um coração liberto, com um coração liberto, considere como as preocupações se tornam fardos pesados e reconheça a necessidade de lançá-las aos pés de Jesus. Em um gesto de humildade, confiança e dependência, somos desafiados a iniciar um novo ano. Liberando nossa ansiedade através da oração. É Deus que cuida de nós. É Deus que guia cada passo que nós damos. É Deus que nos sustenta com a sua poderosa mão debaixo do seu amor soberano. Lance aos seus medos, preocupações e ansiedades aos pés de Jesus. Temos uma terceira orientação que o Senhor nos dá, que é Resistir e permanecer firmes na fé, quando as aflições chegam. Os versos 8 e 9 diz, Sede sóbrios e vigilantes, o diabo, vosso adversário, anda em derredor, como o leão que ruge, procurando alguém para devorar. Resistir-lhes firmes na fé, certos de que os sofrimentos, iguais aos vossos, estão se cumprindo na vossa irmandade, espalhada pelo mundo. Pedro nos alerta para um inimigo sério, que não é muitas vezes percebido pelos nossos olhos, e nem pelos nossos ouvidos, mas que atua sorrateiramente, com a intenção de nos pegar em nossas fraquezas, e geralmente, elas ficam em evidência, quando nós passamos por problemas. No versículo 8, ele nos instrui a sermos sóbrios, e vigilantes. Isso é um imperativo, é um grito de alerta. Pedro nos chama a sobriedade, mas a uma mentalidade clara e equilibrada, mas uma vigilância constante para você permanecer como sentinela, sempre atento. Não durma no ponto, fique esperto. É um chamado para você ficar atento com aquilo que acontece ao seu redor, para você não perder o seu foco. E ele nos alerta para o fato de que o diabo, aqui representado como um leão que ruge, está procurando uma oportunidade para te derrubar. E nesse estado de alerta, somos chamados para manter os nossos sentidos aguçados, conscientes das ameaças espirituais que podem surgir a qualquer momento. O diabo é o nosso adversário, circula como um leão rugindo, à procura de alguém para devorar. Pedro, ele não hesita em dar nome ao inimigo, o grande adversário da nossa vida. Ele lembra algo que Jesus já disse: que o diabo veio para matar, roubar e destruir. O que Pedro está chamando nossa atenção aqui é para que tomemos cuidado, pois Satanás está buscando quem está sofrendo, disperso, fraco e longe da proteção de Deus. Sempre que ficamos vulneráveis quando estamos nessa situação. Então, cuidado. Nossa tendência, muitas vezes, quando passamos por problema, é nos isolar, é nos afastar de todos, é da comunhão, e sutilmente o inimigo vai colocando ideias na nossa mente, no nosso coração, nos enchendo de dúvidas, e, consequentemente, a gente já não ora como antes, já deixamos de frequentar a igreja regularmente. E a Bíblia começa a permanecer fechada. E assim, uma vida que não se alimenta das coisas eternas começa a se encher de preocupações mundanas. São nesses becos vazios que o inimigo acaba nos pegando desprevenidos. Pedro nos encoraja a resistir firmemente na fé, consciente de que não somos os únicos a passar por sofrimentos. Veja, ele mesmo diz que nossos irmãos ao redor do mundo compartilham sofrimentos semelhantes. O apóstolo Paulo também nos alerta para essa batalha espiritual em Efésios 6, destacando que nossa luta não é contra carne e sangue. Isso vai além de mera resistência física. É uma posição fundamentada na solidez da fé. A firmeza na fé nos capacita a superar os desafios espirituais que surgem em nosso caminho, a confiança inabalável em Deus e em suas promessas se torna nossa defesa contra os assaltos do inimigo. Irmãos, nós vivemos uma geração, muitas vezes até por aqueles que frequentam a igreja, mas que age como se nada fosse abalar, como se nada fosse atingir, como se as coisas não acontecessem nada com eles. Mas Pedro está falando aqui para a igreja: cuidado, cuidado, seja sóbrio, vigilante, reconheça que há é um inimigo que está esperando só um deslize seu para te passar uma rasteira. O diabo usa as preocupações da nossa vida cotidiana, ele usa a cultura do nosso mundo, ele usa a sociedade, ele usa o medo para abalar a nossa fé, para roubar a nossa alegria, para gerar em nossa vida ressentimento e angústia. Pedro destaca aqui a importância de resistirmos ao diabo, e ele oferece para nós três munições cruciais: a primeira delas é manter a mente e o coração alerta, vigilantes aos sinais da tentação, não vacile na sua vida de oração. Não vacile com a sua leitura bíblica, não abandone a comunhão com os irmãos, encha-se do Espírito Santo, coloque em seu coração palavras de vida eterna, encha-se das promessas de Deus, caminhe com irmãos maduros na fé, isso lhe manterá alerta. A segunda coisa que ele nos traz é a perseverança na fé, Resistindo com firmeza, a fé vem pelo ouvir a palavra de Deus, alimente a sua fé com a palavra. Nos dias difíceis, lance no seu coração versos que nos ensinam sobre o cuidado do Senhor e da sua providência. E a terceira é a consciência de que não estamos sozinhos na luta. Você está inserido na família de Cristo. Quando Cristo entrou em seu coração, você foi inserido na família de Deus. Você pertence a uma nova família, então você já não caminha mais sozinho. Deus coloca pessoas ao nosso lado para nos ajudar, para nos firmar e perceber que Ele está cuidando de nós. Pedro, aqui, ele nos convida a levantar os nossos olhares, Percebendo que muitos irmãos ao redor do mundo estão enfrentando sofrimentos semelhantes ou piores do que os nossos. Somos lembrados de que não estamos sozinhos em nossas batalhas, e aqui ele destaca algo muito importante, que é o de sairmos do foco exclusivo de nossas próprias lutas, para enxergarmos a realidade do outro. Ao concentrarmos as nossas atenções nos outros, passamos a desenvolver compaixão e a entender que fazemos parte de um corpo, de uma família estendida que é a igreja do Senhor Jesus. Essa consciência fortalece a nossa fé. Servir aos outros nos torna instrumentos de compaixão e busca na dependência em Deus. Nós cuidamos de outros com a fé de que Deus está cuidando de nós. Ao enfrentarmos desafios, podemos encontrar conforto na comunhão compartilhada com aqueles que também, junto conosco, resistem com firmeza na fé. Pedro nos lembra resistir ao diabo permanecendo firmes na fé, com atenção redobrada, perseverança e uma consciência expandida para além das nossas próprias lutas. Ao enfrentarmos o inimigo, que é real e astuto, encontramos força na compaixão e na consciência de que somos parte de uma família. O texto fala de uma irmandade global. Nós somos um povo espalhado pelo mundo todo. Não estamos sozinhos. Não caminhamos sozinhos. A sua luta é a minha luta. E nós caminhamos ajudando uns aos outros. Durante tempos de sofrimentos, irmãos, não. Se sinta sozinho, procure apoio de outros irmãos, busque suas lideranças, seus pastores, seus presbíteros, alguém comprometido com as Escrituras, maduro na fé, mantenha os seus olhos fixos em Cristo, medite e resista ao diabo, ouça o conselho que o Tiago dá em sua carta, dizendo: obedeçam a Deus e enfrentem o diabo, que ele fugirá de vocês. Ao entrarmos no novo ano, não passaremos apenas por dias fáceis. Os pecados existentes na sociedade em 2023 continuarão em 2024, e essa é a grande má notícia. Esteja certo, haverá lutas, haverá desafios, passaremos por aflições, assim como passamos em anos anteriores. Mas a firmeza na fé não apenas nos sustenta individualmente, mas também fortalece. A comunidade dos crentes. Estejamos vigilantes. Resistamos com firmeza. Vamos nos encorajar mutuamente. Pois sabemos que a vitória é certa em Cristo Jesus. Sejam resilientes. Mas como uma comunidade de fé em unidade. Firmes na fé. E confiantes de que temos a vitória garantida em Cristo Jesus. Mas há uma quarta orientação que temos aqui. Que é confiar nas promessas do Senhor e na sua graça. O verso 10 diz: O Deus de toda graça, que em Cristo Jesus vos chamou à sua eterna glória, depois de terdes sofrido por um pouco, Ele mesmo vos há de aperfeiçoar, firmar, fortificar e fundamentar. Nós exploramos aqui uma série de exortações sobre como agir em dias difíceis e desafios que certamente vão nos acompanhar em 2024. Mas agora o apóstolo Pedro se direciona em oração, reconhecendo que sem a intervenção divina no meio do seu povo, seriam em vão a doutrina, o ensino e o esforço humano. A oração de Pedro transmite consolo, assegurando de que o Deus de toda a graça concederá a vitória a todos os que sofrem, a todos os que passam por dificuldades. É Deus quem nos capacita a perseverar diante das lutas. Quando somos afligidos, encontramos em Deus a fonte de toda graça, proporcionando para nós tudo o que precisamos. O Deus de toda graça é aquele em quem está concentrada a plenitude das bênçãos. Ele é o doador generoso que em Cristo nos convocou para a sua glória eterna. Nele reside toda a esperança de glória até a consumação da salvação para todo sempre. Portanto, diante das preocupações, dos medos, das ansiedades, das incertezas iminentes da vida que podem nos surpreender a qualquer momento, encontramos neste texto quatro verbos vigorosos, delineando quatro ações que Deus realizará. Por todos aqueles que estão em Cristo Jesus no meio dos sofrimentos dessa vida e na jornada. Ele diz aperfeiçoar, firmar, fortificar e fundamentar. Primeiro é, Deus os aperfeiçoará. Isso implica em ser completamente preparado, aprimorado. Em outras palavras, aquele que começou a obra na sua vida, ele é fiel e ele vai completá-la até o fim dos dias. Ele iniciou uma obra em você e ele vai completar na sua vida. Não somos restaurados pelo sofrimento, mas Deus utiliza as adversidades para nos aperfeiçoar e concluir o que ele começou em nós. Romanos 8:28 diz: "Sabemos que todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus, daqueles que são chamados Segundo o seu propósito, compreender que tudo coopera para o nosso bem não significa que todas as coisas que acontecem conosco são boas, no entanto, significa que Ele está trabalhando as circunstâncias das nossas vidas para que tudo contribua para o nosso bem final e para a realização do propósito que é dele. E esse bem é nos tornar semelhantes a Jesus. Deus utiliza as situações da vida para moldar em nós o caráter de Cristo. Se nós olharmos o texto de Romanos 8, Paulo ele menciona que todo o universo está gemendo e os crentes compartilham dessas dores. De tal modo que nem sabemos como orar, mas o Espírito Santo intercede por nós. E se cremos em Cristo, temos o Espírito Santo em nós. O Espírito Santo habita em nós. Então, nós não atravessamos a jornada sozinho. O Espírito Santo intercede por nós e nos fortalece diariamente para que os propósitos de Deus se cumpram em nós. O segundo verbo que aqui é que Deus os firmará ou confirmará. Deus os manterá firme, sustentando-os como uma fortaleza, de modo que os ataques do inimigo não o alcançarão. É Deus quem sustenta a sua vida. Mediante aos temores, esse texto nos revela uma grandiosa promessa. Deus os estabelecerá. Ele os manterá inabaláveis em meio às pressões do cotidiano. Na verdade, quando essas dificuldades forem superadas por mim e por você, você vai emergir mais fortalecido do que antes e será capacitado a utilizar a sua experiência a fim de testemunhar como a graça de Deus te sustentou para outras pessoas. Ao estarmos revestidos do Evangelho, suportamos o sofrimento com perseverança, transformando-o em uma vivência que confere à vida um novo significado, um sofrimento que desfruta do cuidado na presença de Deus. Isso faz parte da nossa jornada aqui na Terra, da nossa jornada com Deus. É tomar a cruz e seguir a Jesus. O sofrimento não o enfraquecerá, pelo contrário, se você olhar para Cristo, você vai perceber os propósitos do Senhor nele. E o sofrimento vai se tornar uma oportunidade que Deus vai utilizar a sua vida para moldar o seu coração e permitir que você seja instrumento de bênção na vida de outras pessoas. Terceiro verbo é que Deus os fortalecerá. Essa promessa segura que Deus nos fortalecerá para resistirmos a Satanás, exatamente o que o apóstolo Pedro já disse no verso anterior. Nós não temos a capacidade de resistir sozinhos, apenas com as nossas forças. Mas mediante a intervenção de Deus, que nos sustenta e nos guarda, somos fortalecidos. Não estamos sozinhos em nossa jornada. Em meio às nossas experiências desafiadoras, contamos com o auxílio daquele que triunfou por nós na cruz. Além disso, o Espírito Santo está habitando em nós, nos fortalecendo diariamente. Temos as escrituras para nos alimentar diariamente, fortalecendo o nosso coração. Deus os fortalecerá. E o quarto verbo é que Deus os estabelecerá. E a, essa é a última entre as promessas. É que Deus nos estabelecerá. Essa palavra carrega consigo a ideia de ser colocado em um lugar seguro e estável. Como um edifício robusto sobre um alicerce firme. Um local feito para descanso. Esta promessa é de extrema importância. Pois os objetivos de Satanás é nos deslocar de nosso alicerce, que é Jesus Cristo. E se a oportunidade lhe for dada, certamente ele fará isso. Contudo, o propósito de Deus é nos estabelecer em Jesus, e ele fez tudo, ele arquitetou tudo, orquestrou todas as circunstâncias, de forma que os ataques de Satanás, em vez de nos desestabilizarem, Servem na verdade para nos unir a esse alicerce ainda mais forte do que antes. E secou nas palavras de Paulo aos Romanos. Lá em Romanos 5, no verso 3, ele diz: Não só isso, mas também nos gloriamos nas tribulações, porque sabemos que a tribulação produz perseverança, a perseverança, um caráter aprovado, e o caráter aprovado, esperança. Que maravilhosa promessa! Deus vai nos aperfeiçoar, firmar, fortificar, fundamentar quem somos em Cristo. O Deus da graça vai dar a vitória a todos aqueles que sofrem. Deus está aperfeiçoando o seu povo através das lutas, das dificuldades, e Ele garante que o próprio Jesus, que enfrentou as mesmas lutas e batalhas que nós enfrentamos, conduzirá nossas vidas até a eternidade. Porque a esse Cristo. Pedro concluiu dizendo: Pertence o domínio para todo o sempre. Amém. Não é pela força do nosso braço, mas sim por aquele que sustenta a história. Quando caminhamos com Jesus, podemos nos descansar nele, pois ele mesmo já providenciou tudo para nos fazer perseverar. Nossas aflições, nossas provações, nossas lágrimas têm prazo de validade. Queridos, nós estamos a poucos minutos de iniciar um novo ano. E apesar de não haver nada místico em virar o 31 de dezembro para o dia 1 de janeiro, a gente encara isso como um novo ciclo. Um ano que trará consigo seus desafios, as suas lutas, as suas complexidades de um mundo que está com as costas viradas para Deus. Como todo ano, vamos ter dias bons e dias ruins. Mas olhando para o que nós lemos hoje, podemos caminhar em mais um ano na certeza de que o Senhor está cuidando de nossas vidas. E aqui eu gostaria de deixar algumas coisas práticas para que a gente possa ingressar em um novo ano. Para que você possa compreender e que você possa entrar em um novo ano debaixo do cuidado do Senhor. O primeiro é: seja grato pelo ano que passou. Se você está aqui hoje, é porque Deus te sustentou ao longo do ano de 2023. Isso é motivo de gratidão. A gratidão abre as portas do coração para poder olhar para trás e perceber tudo aquilo que Deus fez na sua vida. Segundo é, cultive uma humildade constante. Reconheça diariamente a dependência de Deus em todas as áreas da sua vida. Busque a humildade como um alicerce para a jornada, permitindo que Deus guie os seus passos. Coloque a sua vida sob os cuidados do Senhor. Submeta os seus planos, projetos e caminhos a Deus, a sua palavra, a fim de buscar a viver a vontade de Deus. Entregue os seus dias ao Senhor e deixe que Ele conduza em todos os momentos. Terceiro, pratique a oração constante. Desenvolva o hábito de lançar as suas ansiedades sobre o Senhor em oração. Compartilhe com Deus suas preocupações, confiando que Ele cuida de você de maneiras que superam a sua compreensão. Quarto, estejam alertas e firmes. Mantenha-se vigilante espiritualmente, resistindo às adversidades. Firme-se na fé. Sabendo que o adversário não tem a última palavra e que a firmeza resulta em crescimento espiritual, mantenha constância nas práticas devocionais, leitura bíblica, oração, comunhão com a igreja e, por último, confie na promessa da graça. Enfrente o desconhecido do ano novo com a confiança na promessa de Deus. Lembre-se de que mesmo quando os planos humanos Falham, a graça de Deus está pronta para aperfeiçoar, para firmar, fortificar e fundamentar a sua jornada. Ele os estabelecerá e fortalecerá e os parará sobre firmes alicerces. Agarre-se a essas promessas com deleite, em especial quando é apoiada pela promessa de que todo o poder pertence a Deus. Enquanto embarcamos neste novo ano, que essas aplicações se tornem pilares sólidos para sustentar a sua vida. Queridos, desejo a vocês um 2024 abençoado. Como igreja, como discípulos de Jesus, que vocês possam desfrutar em 2024 do cuidado sobrenatural de Deus. Uma vez. Deus falou para o povo assim: vão e eu fico aqui. Moisés disse: se o Senhor não for conosco, eu não irei. Se o Senhor não estiver comigo em 2024, aqui eu vou ficar. Que Deus nos acompanhe em 2024. Em nome de Jesus. Amém. Obrigado, Daniel. Quero orar. Orar, irmãos. Senhor Deus, muito obrigado pela vida de Daniel, sua esposa, suas filhas. Obrigado, Deus, pela palavra que o Senhor traz a cada um de nós aqui nessa noite. Que então, a palavra de Deus possa frutificar 100, a 60 e a 30 por 1 e dê frutos, frutos que permaneçam por toda a eternidade. Derramo, Deus, repouso sobre a vida de Daniel nessa jornada do ano 2024. Um ano, Deus, segundo as tuas promessas, para honra e glória do teu nome. Nossa oração em nome de Jesus. Amém. Obrigado, Daniel.